Servidoras da Assembleia Legislativa participaram de uma roda de conversa sobre o câncer de mama. O evento foi organizado pelo Serviço Social da Casa. Nós realizamos todas as campanhas, né, como você vê, todas as campanhas informativas, preventivas, através do SEASP, do Serviço Social, a Assembleia Legislativa continua realizando. Nosso objetivo é conscientizar a população, levar para eles a importância da prevenção e dos cuidados com o câncer de mama. E falar sobre a doença é uma das estratégias para alcançar mais mulheres. Porque através da nossa fala, através das informações, a gente consegue evitar que mais mulheres tenham ali o câncer de mama. Como? Com a prevenção. Não é? Então a gente repassa aqueles valores, aquelas mensagens, que as mulheres então façam os exames, se cuidem preventivamente, porque o câncer de mama tem cura. Então quanto antes for o seu diagnóstico, mais chance daquela cura ser completa, bem feita. O diagnóstico precoce do câncer de mama é um diferencial no tratamento da doença. O importante é que a gente faça, né, a divulgação do que é o câncer de mama, quais são os fatores de risco e qual é a importância desse mês de outubro, né, com a campanha do Outubro Rosa, para o diagnóstico precoce do câncer de mama. A conselheira lembra que muitas mulheres ainda não têm a prática do autoexame e nem sequer visitam especialistas. O incrível é que tem muitas mulheres que nunca foram a um ginecologista. A gente ainda tem, a gente ainda encontra, né, essa situação. E mulheres que vão e que às vezes têm medo de realizar o exame e encontrar alguma coisa, que é surpreendente. Quer dizer, você faz o exame para que, se houver alguma suspeita, detectar e fazer um tratamento a tempo, né? Porque as chances de cura, quando a gente detecta o câncer no início, são 95%. Então é muito grande a chance de cura. Então a gente tem que trabalhar com a informação para que mais mulheres, né, tenham acesso aos exames, ao tratamento. A funcionária pública Elisiane Barroso teve câncer de mama e compartilhou a sua experiência. Graças a Deus, eu sou abençoada. Eu consegui diagnosticar o câncer de mama aos 37 anos de idade, na forma inicial. Foi um diagnóstico precoce, o que me permitiu que eu pudesse fazer todo o tratamento e obter o sucesso do tratamento, com a bênção de Deus. Diagnosticado precocemente, a chance de cura do câncer de mama aumenta. Por isso, Elisiane encoraja todas as mulheres. Que não desista, que continue de cabeça firme. Existe algo muito importante, que é, claro, toda a ciência, mas a ciência sem a força interior do paciente, ela não consegue prosperar. Então, é força, é fé, né? A fé foi quem me conduziu todo o processo. Foi a fé que me manteve de pé para que eu pudesse buscar a minha cura.